Eu amo músico. Tem muitos amigos músicos. Mas se a gente tivesse um número maior de pessoas, de artistas, com o comportamento, o caráter desse grande músico, desse grande amigo, talvez o cenário olhasse para a gente com maior credibilidade. Então, queria receber, queria que todos aqui, tem grandes pessoas, muitas pessoas que são muito admiradores como eu desse, do Eva. Então, vamos receber com uma forte salva de palmas, Eva dos Santos.